orgulho, com muito amor. Isso era CB, onde chega? Torcida tem que ter camisa! Bora vender camisa! Bom é bom e o top é top. É, né, mano? Hoje é o quem? Certo é pelo certo. Quem é o seu esteira hoje? Meu pai é Bruno Silva. Que me dá grito quando pensa em errar. Ele, ei, tá doido, é? Por aqui, mora! E mesmo? Aí você nem olha pra cara dele que você já sabe o que ele quer, né? Entrosamento, não tem? Cristo não tá me dando tudo isso aqui. Isso. O que eu virei isso aqui pra Cristo me dar foi o Bruno Silva que fez esse alicerce. E isso não dá no mundo, sabe? Entendi. Entrar e sair. É como se fosse uma forma de bolo, né? Pro bolo ser construído, ele vai de uma forma, né? A pessoa tem que entrar e sair nos cantos. O povo só sabe entrar, tem muitos aí. Não, não, normal. Mas só sabe entrar. Primeiro esse preparativo, viu? Tá pensando que é brincadeira, que é só botar a cela e montar. Aqui, ó, soro. Né, Brutal? Soro, vitaminazinha. Rubralãozinho, que é pra dar energia. É pra nesse tanto nós entrar, né? Abaixado. Isso. Preparadão. Com meus bois vivos. Vivo! Vamos entrar feio lá. Eita. Os bois, naqueles pretinhos. Feião, com o olhão bem abertão, assim, ó. Na cara! Eita, meu Deus do céu. Você vai ver como é que a gente vai entrar feio nesses bois. Não vai dar pra ninguém hoje aí de novo, viu? Não vai dar pra ninguém, pra ninguém. Veja só o que eu tô lhe dizendo agora.